lindo, hein? Ó! Oh. Nossa, aproveitar que tem pouca gente também. Porque ontem tava o crowd da vida. Bom, galera, vou aproveitar que não tem muita gente. Nem falei com vocês, galera. Eu vou direto pra água. Depois eu falo. Surfar primeiro. Pra Nárnia agora, Disneylândia, né? Irado! Vou pegar meu unicórnio! Bom, galerinha do canal, tô feliz de falar com vocês. Desculpa não ter falado antes porque... Desculpa não ter falado antes porque eu tava... Cheguei na água e... A fofinha tá acabando com o vídeo, com a minha gravação. Bom, a gente chegou e foi direto pra água, então eu não falei com vocês ali direito, mas eu tô feliz de estar de volta. Tá todo mundo aí tirando do meu vídeo que eu consigo ver. Mas ó, tô feliz de estar de volta. A novidade aí que tem agora aqui as roupas do Onda Bela. Quer dizer, dá aqui pra ver, ó. T-shirt do Onda Bela. Filma aqui as costas, fofinha. Poxa, fofinha. Filma aqui minhas costas pra galera ver. Se vocês quiserem adquirir a t-shirt do Onda Bela, www.ondabela.com. Também tem a informação pra dar pra vocês. Uma galera me pergunta sobre descontos de produtos e pronto, coisas que eu também indico: bodyboard, pé de pato, roupa de borracha. E aqui embaixo aí tem desconto em duas lojas que vão ter tanto roupa de borracha como também pranchas e acessórios de bodyboard. Então dá uma olhada aqui no, na descrição que vocês vão ver aí 10% de desconto aqui do Onda Bela, tá bom? Então é isso!
Espero que vocês tenham gostado aí do episódio de hoje. Se sim, deixa aquela curtida marota, que eu gosto, né? E se gostar aí dos conteúdos, se inscreve no canal. Vou ficar amarradona aí de te ver aqui sempre. E então é isso, tamo junto. E até o próximo vlog e até o próximo tutorial aqui no Onda Bela. Yu! Beijo, né? Beijo. Peço. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau. Fofinha, tão fofinha esse beijinho. Dá um tchau aí pra galera. Valeu, galera. Tamo junto.